Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para os céus. Socorrei principalmente as que mais precisarem de vossa misericórdia. Vencedora das batalhas, Maria, que desata os nossos nós, Maria, a estrela que nos guia ao serviço do Senhor e aos seus filhos vem mostrar a salvação. A minha mãe, salve Maria. Nunca deixei de te amar. Se rezo com louvor, salve rainha. Eu sinto essa mãe a me amar e amar como ele amou. Ela soube muito bem. Quando disse sim ao Pai, foi por amor. Sua vida consagrou ao serviço do Senhor e aos seus filhos vem mostrar a salvação. Contemplar teu sagrado olhar, eu sinto paz, eu tenho certeza que a minha vida se transformará. Eu sinto paz, eu tenho certeza que a minha vida se transformará. Nossa Senhora de Lourdes,
alegre, sim, Senhor. Nossa Senhora de Lourdes, Nossa Senhora de Lourdes, a tua igreja muito abençoou. Nossa Senhora de Lourdes, a tua igreja muito abençoou. Vai ser a tua igreja, para você não acaba com a vida. Bora segurar aqui, mas vamos sair lá. Então assim, não se parar, vamos sair. Cadê a gente?